Salve, salve, rapaziada. Seguinte, olha a missão. Vocês reconhecem esse forro? As lateral, porta-módulo, a caixa ali, ó. E olha lá. Sim, eu ranquei o som do carro. Por que eu ranquei o som do carro? Mano, olha isso aqui. Não sei se vai dar pra ver. Aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver, mano. Pelo vídeo, tá ligado? Mas molhou, né? Aí eu tô reformando os forros para descer pro Campeonato Brasileiro de Sonhos Rebaixados. Vamos ver se hoje é quarta-feira. Vamos ver se até sábado o carro tá pronto, porque dia 10 já tem um campeonato. E vou meter marcha. Agora eu vou terminar de colocar a partezinha nova daqui. Que arrancou. E é isso, acompanha aí. Já prendi aqui a parte, né? Sim. Canseira, viu? Mexer nessas paradas, velho. Aí a pintura, as cores que vai vir nele vai ser as mesmas. As mesmas, não. Vai ser praticamente a mesma. Que diabo é isso? Só que muda aqui na parte do laranjado, vai ser vermelho. E vai ter o símbolo do YouTube, né? Nada mais justo do que eu, como YouTube, ter meu madeiramento do meu carro como YouTuber. Fechou? Então é isso. A caixa também vai vir bagulhozão do YouTube. E é isso. Mano, eu tô num sono que eu acordei cedo e gastei um dinheiro. Vocês não estão ligados. Mas aí, o vermelhão, o preto pro contraste, o cinza. E bora. Eita porra. Seguinte, estamos aqui em outro dia. O Golzão tá aí de novo. Agora eu vou fazer tirar os forros aqui. Arrumar o forro do boca aberta. Olha o que tá vindo aí, papai. Mano, olha o brilho. Mano, é porque não dá pra ver, tá ligado? Pelo vídeo. Mas depois nós vamos colocar lá fora e filmar pra vocês verem. Fechou? E é isso, mano. Brincadeira. Aí, agora. Olha o brilho, pega. Eita doido. Agora aqui fora dá pra ver melhor a caixa também. Os detalhezinhos. Cara, ficou doido demais, viu? Quando passar o curvinho aqui então, hein? Você tá doido. Ficou bonito, velho. É, fi. Já escureceu. Não sei nem que hora é essa. Deve ser quase 11 horas. Não vai dar pra ver o forro do Leandro direito. Mas já tá pintado. Praticamente todo pintado. O meu também já fiz os detalhes. Quando eu tirar vocês vão ver o que é. E não é laranjado de novo, tá? É vermelho. Parece laranjado pela câmera, mas não é, é vermelho. Ao miúdo! Tá tomando uma cervejinha ali. Aí tá aqui. E é isso, o Golzão tá ali. Já tá de noite, não tô vendo nada. Provavelmente vocês também não estão enxergando nada. Mas bora. É isso. Me manda que eu vou mandar pra pro Juninho. Aí. Você tá doido, filho. Mano, isso aqui quando pintar a caixa então. Ah, velho.
Anota. Ô, caralho. A hora. E nós terminou agora. Os dois. O outro tá ali. Só que não dá pra ver. É. O outro tá aqui. Comprei mais uma vez. Ficou 10. 4. Fala merda. Foi cumprido. Nunca acaba com uma na quebrada, vira liberada das exumas. Entra no carro, aumenta o som. Danelis no talo, o vidro tá fechado e o clima tá bom. Tiro sua roupa, beija minha boca, me deixa louco, que eu te deixo louca. Rolê de Evoque, só paro de manhã. Cê liga estilo dub, cê liga o Dan, se liga a máfia, se liga o bonde, se liga o clã. Se liga na máfia, vai sentar pro bonde até de manhã. É que hoje eu tô só menino, passar no poço pra mais vira nós comprar. Esse barraco vai ficar pequeno.